Assista até o final e descubra segredos e fatos sobre as Bombichu, segredos sobre Shigeru Miyamoto e erros na versão japonesa. Yada, o que é que você está? Saishi Amusement Center Bombichu Bombering. Ué, nani ka morayeru ka wa rupi yo. Harate kara no otanoshimi. Ikai, sanju rupi yo. Asondeku. Bom, vamos jogar o jogo da Bombichu porque tem outra trivia aqui dentro. Ok. Chui no ano morate Bombichu o hoshirasete ne. Challenge wa 18 jan. Stando. Ah, só na maininha. Tocai no chão, rima curé. Starto! Então, nota, aquela galinha tá do tamanho normal dela, né? Pronto, eu ainda sei jogar esse jogo. Agora vamos lá. Trivia! Vocês estão vendo aquele cuco lá no fundo? Vocês estão vendo? Vocês estão vendo? Então, gente, vocês sabem o quanto de altura que tem esse Big Cuco aí? O Big Cock? Graças a trapaças e manipulação do jogo, descobriram que esse cuco gigante tem o tamanho do Link adulto. Truth to be said. Oh, Dayatari! Ai, barata não desce. Murasaki Rupi o teni ireta. Mokai aru? Ah, só, só na maioria. Tocai no chão, rima, corre! Starto! Ah, agora eu vou conseguir uma Bombichu. Ai, que delícia, uma bombe. Ai, que bom. É pra aparecer. Não, mas aí que tá. Essa pista, ela é bem longa. Ah, e o cachorro ali tá tudo bem, sabe? E o cachorro aí, sabe? Acho que não tem muita gente que usa Bombichu no Ocarina normalmente, não. Pronto, agora tem uma Bombichu antes mesmo de eu chegar no poço. Ah, sou no mani, coloca no seu rio. Ai, core. Start. Engraçado, todas as vezes o negocinho tá indo pro mesmo lado. Às vezes fica no meio mesmo, às vezes pode ir pra direita. Eu quero meu. Ai, maluco, dei um peidaço de coração. Ah, Obrigado por dar licença. Obrigado por dar licença, galinha. Obrigado por dar licença. Isso é raríssimo de acontecer. Yatta ne, kimi sugoi. Hato no kakera o te ni ireta. Sumeta kakera wa 3 ko. Ato 1 ko de taiyoku up. Eu vou ter que dizer que, na real, eu defendo mais a teoria de que o Link é ambidestro do que destro ou canhoto, mas... Eu acho legal que, tipo, tem a tal da referência do... né? Trivia, né? O fato de Link ser canhoto é uma referência do Miyamoto ser canhoto. É, desenho a espada esquerda na mão do Link ser... Na verdade, ele colocou no lado direito a espada, só que depois que perceberam que a espada tava no lado esquerdo, ele... Ah, porque eu sou canhota, né? Cara, olha só, é graças ao Aonuma que a gente tem referência de Estúdio Ghibli em Zelda, tá? Eu guardo o Aonuma por causa disso. Nichado! Uchi no Richardo chan zamasu. Gansha gando zamasu. Ore ni kore o sashiagueru zamasu. Tem uma trivia sobre mim. Eu sou canhoto de mouse. Aí que tá, eu uso o mouse com a mão esquerda. Eu sou destro pra desenhar e pra outras coisas, pra escrever e tal, mas pra usar o mouse eu sou canhoto. Por causa do meu pai, porque o meu pai é canhoto. Só que aí agora que vem a trivia dessa mulher, finalmente, né? Esta mulher é uma pessoa que o Miyamoto conheceu na infância. Só que essa mulher, ela tem um cachorrinho. O Miyamoto tinha medo do cachorro dela, porque ele já foi perseguido por esse raio desse cachorro. E esse cachorro gerou o Chen Chomp de Super Mario, que depois foi referenciado no Bawal do Link's Awakening, né? O cachorrinho que você resgata. Então, essa mulher, teoricamente, é pra ser uma referência do Link's Awakening, mas na verdade essa mulher é uma mulher da vida do Miyamoto. Porque era uma mulher excêntrica que tinha um cachorro que já perseguiu o Miyamoto, provavelmente, não sei, porque ele tinha medo do cachorro, né? Então, que ele fez o bicho do Mario com esse negócio. Fez o bicho do Mario que foi parar no Zelda. Also, esta mulher também foi referenciada em Super Mario Odyssey como a Big Mama Coelhona que a gente enfrenta no Mario Odyssey. Não é à toa que ela tem um Chen Chomp, né? Então sim, essa mulher ela é referente de alguém da vida do Shigeru Miyamoto, né?
A moleque tinha um cachorro que o Miyamoto não gostava. E agora eu consegui mais um coração inteiro, porque eu juntei 4 pedaços de coração. Pronto, devolveu o Richard. Ah, é verdade, tem outra trivia sobre o Richard, né? Eu acho que só de sacanagem eles chamaram esse cachorrinho de Richard pra fazer referência a um jogo chamado Kairu no Tameni Kanewa Naru, que é um jogo do pessoal que desenvolveu o jogo pra Game Boy, que fez um joguinho do príncipe que vira sapo. Vocês conhecem ele por causa de Smash Bros, porque é um príncipezinho que aparece. É um assist trophy que parte pra cima de você e te espanca. Ele pode virar uma cobra e pode virar um sapinho. E por acaso esse jogo serviu pra ser de base pra Link's Awakening. E sim, Richard é o nome do rival do seu personagem. E o personagem a gente tem que chamar de Príncipe de Sablé, porque ele é que nem o Red de Pokémon. Você dá o nome pra ele, né? É um joguinho muito legal, gostaria de trazer pra cá pra live, só que eu acho que eu teria que trazer ele traduzido, porque... Primeiro que é um jogo que ninguém conhece. Que é um jogo da Nintendo, uma IP da Nintendo, né? Pra Game Boy. Que é... Eu falo, Nintendo, por que que você não traz esse jogo pro ocidente no remake, né? Ok, é um produto novo, então se você comprar, elas acabam. Nossa senhora. Ah, eu vou falar uma trivia da Bombichu aqui então, gente. Sim, dá pra ativar a Bombichu com nós Deco, tá, gente? Isso aqui é outra trivia. Pronto. Olha que legal. Estiloso. Gente, viu Triforça? Toca a Ocarina com força. Yokuso, Link. Watashi wa mahou no taiyose. Sa, uketotte! Yoshi! Primeiro pro desenho! Din no hono o teni ireta. Hono no domo ga subete o tsumu. Din no hono wa kongeki mahou toshite dake ja naku, hi o tsukeru koto mo dekiru no yo. Tatakai ni tsukareta toki wa itsu demo irasshai. Pronto, agora nós temos uma parada pra gente poder entrar no tempo das trevas, tempo das desgrama. Ah, sim, vocês querem ver um truque legal, gente? Atenção. Ah, Mouhitotsu no... Ai, nave, sua desgramada. Lá vai ela. Lá vai a Dona Pedra. Relaxa que depois que o mapa recarregado, ela volta. Sim, essa é uma das coisas que vocês podem fazer com a Dona Pedra. Eu acho que eu vou já direto pra... Pro Rio Zora, né? Logo de uma vez. Takumashi kunata mono ja no, Link. Kono saki wa Zora zoku no sumika. Karera wa Hyrule zoku ni kono mizumi mamote oru. Ou zoku to kakawari wo motsu mono ja shika. Karera wa tobira wa akanu no ja. Ou zoku ni tsutawareru shirobe wo kikasete yo. Zorazoku no mimi ni todoku masho de na. Oh, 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 oh! E sim, gente, tem uma outra trivia meio besta aqui, mas... Pode ser que o evento aqui do Kaipora Gaibora... Não sei se é porque é a versão japonesa, mas ela pode acabar repetindo, tá? Eu vou voltar aqui e ele vai toda hora falar de novo. Tem mais uma trivia já esperando vocês. Aguenta aí que eu vou pegar uma escultura aqui. Bixo. Ok, parece que esse pedaço de terreno realmente tá bugado na versão japonesa. Meu Deus. Eu falei, nossa, que estranho. Então eu realmente vou ter que fazer... Eu sou obrigado a fazer o truque de multiplicar uma escultura aqui nesse save, mas...